tempero do Brasil é a capoeira, o samba, a mandinga do brasileiro. O brasileiro é muito mandingueiro, entendeu? Esse negócio de capoeira, você vê o capoeirista, o goleiro, o cara joga muito, o cara tem a malandragem dele, a malandragem do brasileiro. Por isso que dá certo na dança aqui no Brasil. Ah, galera, treinar muito aí, evoluir de verdade e continuar que daqui pra frente só vai ter fruto, mais frutos, só isso. Bem positivo que eu posso passar é que siga em frente dos seus objetivos, dos seus sonhos, e que eles vão ser realizados, ou cedo ou mais tarde. Pode demorar 10 anos, mas ele vai ser realizado para você. E o Maracatatá representa esse nome All Stars, fiz para todos o Brasil. Os sonhos que eu já tive, que a primeira vez que era ir para fora, eu já me realizei. Um dos sonhos era eu conseguir viver do que eu danço, do que eu faço, que é a dança, eu consigo. Eu tenho tudo, assim, eu, praticamente agora o que vinha é lucro. Coroa, é isso aí, Tsubame All Star. Brasil, represento, batalha do FDI, the battle. B-Boys, é isso aí, respeito a todos. A gente está fazendo o máximo possível para estar representando o país, que no futuro quem vai estar colhendo isso são vocês. A gente apenas está plantando e no futuro serão vocês que vão estar colhendo. A gente está indo lá, conquistando o nosso espaço, tendo uma boa visão já. Eu acho que é isso. Então, conforme vocês vão treinando, se respeitando, as fundamentações, a história, enfim, tudo que contém, tudo a bagagem da dança B-Boy, é isso aí. Bom, a mensagem positiva que eu deixo aqui é o seguinte: nunca desistir do seu sonho, sempre continuar treinando, apesar das dificuldades, de certas pessoas às vezes te deixar para baixo. Isso nunca pode deixar você deixar te derrubar isso, entendeu? E é o seguinte, a única coisa que eu sempre deixo claro, assim, ó, é que não esquecer de sempre ter humildade, não tratar as pessoas mal, por mais que você esteja em cima. E eu acho que o principal mesmo é isso, é ter perseverança e força e fé nas paradas que você tem que fazer. Brasil, obrigado por eu nascer nessa terra chamada Brasil. E brasileiros, quero voltar trazendo uma coisa positiva, independente do que seja, entendeu? Acho que eu quero ir lá aprender mais um pouco e trazer isso pro Brasil. Eu acho que é isso, cara. E paz, amor, união, diversão. Essa é a cultura chamada hip hop. Sonho. Sonho tá, meu, tá sendo... O sonho foi competir pela primeira vez e ter pegado uma ótima atuação. Tanto que eu fiquei em quarto. Dali abriu várias portas pra mim e para os meus parceiros. Só que, na verdade, não abriu a porta só pra mim e pros meus parceiros. Tá abrindo a porta aqui pro Brasil. E pro Brasil e, queira ou não, pra América Latina. Porque agora aonde o pessoal tá indo atrás pra saber quem são os outros b-boys que tem perto do Brasil. O que tem perto do Brasil. Porque hoje em dia o foco é Brasil. Hoje em dia tá sendo foco pelos organizadores de campeonato fora, assim, nos outros países. Eles querem ver o que tem mais no Brasil. Porque o Brasil que tem um estilo próprio, alguns b-boys. Então eles querem coisas novas pros campeonatos deles. Porque logicamente, porque não dá mais para viver só de Coreia, França, Estados Unidos. Não dá para só sempre o mesmo carimbo. Então, eles querem tomar coisas novas. Então, isso está sendo um sonho, que está sendo realizado. E eu não, assim, se parar para pensar, se voltar assim, eu nunca imaginei que ia acontecer tudo isso que está acontecendo na minha vida. Então, mas isso é um fruto, de um trabalho que eu estou vindo, não é de hoje. Comi um pouco de água maçô? Beleza. Ainda tem pessoas, lá o fulano, tá não sei o que, mas não sabe o que a gente passa mesmo de verdade, entendeu? É só quem tá próximo. Não adianta assim no dia porque viajou uma, duas ou três vezes. A realidade tá aqui, Brasil, já fala tudo isso. Ainda mais você sendo um dos membros da cultura hip hop no Brasil que não tem apoio nenhum. Se você tem um objetivo na vida, seja na dança, seja no esporte, seja no que for, corra atrás. Se você tem um objetivo na sua vida, corre atrás. Porque se você esperar, não vai vir nada. Se você ficar criticando, não vai conseguir nada. Então, só corre atrás só dos teus objetivos. Eu acho que eu não tenho que mandar um recado. Eu tenho que agradecer e elogiar. Eu acho que a galera do hip hop acreditou
no potencial da sua cultura, da sua história, da sua praia, lutou, fez uma marca, fez um estilo, formou opinião, foi à luta e hoje aí muitos se rendem, inclusive eu tiro o meu chapéu a essa galera. Parabéns, continuem assim, porque a cultura ela só existe quando a gente acredita e quando a gente veste a camisa e quando a gente vira as costas para o preconceito, para todo tipo de discriminação. Nisso vocês são grau 10, por isso que vocês estão chegando e alcançando o que vocês estão alcançando. Parabéns.